Adaptador Bluetooth para veículo. Eu vou tentar mostrar para vocês aí a instalação desse adaptador Bluetooth que eu comprei aqui para instalar no meu Peugeot 307. Ele não tem Bluetooth, também não tem entrada auxiliar. Também vou tentar mostrar para vocês como que eu vou fazer para usar a entrada auxiliar dele. Vou tentar mostrar para vocês aqui o aparelho, o que vem dentro da caixinha. É um aparelho da marca Zendel, um aparelho simples, mas pelo que eu vi fácil de instalar. Dentro da caixa ele vem o aparelho, ele tem aqui a fiação para fazer a ligação na parte elétrica e uma saída de P2, né, para você fazer a ligação no auxiliar do teu veículo original. No caso, se você tem o veículo original e ele tem a entrada auxiliar, vem junto aqui na caixinha o cabinho P2. Daí você usa esse cabo P2 aqui, duas pontas macho, né? Uma você conecta no aparelhinho Bluetooth e a outra você conecta direto no seu aparelho original ali. Ele faz o uso do aparelho Bluetooth no teu auxiliar do veículo. E eu vou tentar explicar para vocês então como que eu vou fazer para ligar o auxiliar do meu veículo aqui, um Peugeot 307, que ele não tem entrada auxiliar original, nem é liberada a entrada auxiliar no computador de bordo dele. Então eu fiz uma adaptação aqui. Existe lá atrás do veículo do original do Peugeot 307 uns pinos ali junto com a fiação de som ali que vem do computador de bordo, que você consegue aterrar esses pinos atrás do som lá. E se você aterrar ele, ele libera a entrada auxiliar sem você precisar liberar no computador de bordo, mandar na concessionária. Então eu adaptei aqui um botãozinho liga e desliga lá naqueles pinos, então toda vez que eu ligo e desligo o botãozinho aqui, ele aterra esses pinos específicos e libera para mim o auxiliar. Ao mesmo tempo eu conectei também lá na entrada auxiliar atrás do veículo, achei os pinos corretos e liguei um cabo P2 para poder fazer a passagem do som. Tá ok? Se vocês quiserem mais especificamente que eu faça um vídeo como que eu fiz essa ligação sem precisar levar na concessionária para liberar o auxiliar, eu faço um outro videozinho. Então eu vou usar o cabo P2 conectado aqui no aparelhinho do Bluetooth. O cabo P2 vai estar ligado diretamente lá atrás do som original do Peugeot 307 e através do aterramento dos pinos lá específicos eu vou liberar a porta auxiliar do veículo para poder passar o som do aparelho Bluetooth pro som do carro. Vou fazer as ligações aqui de energia, passar por trás ali e vir por trás do porta-treco. Vou instalar o aparelho Bluetooth aqui também atrás do porta-treco e é isso aí. Depois que eu fizer todas as instalações eu volto para mostrar como ficou, beleza? Então, fixei aqui o aparelho Bluetooth no porta-treco, fiz a ligação da energia, né, da fiação elétrica aqui para dar energia no aparelho Bluetooth. Também já pluguei o cabo P2 que eu falei para vocês que vai lá atrás do som original. E agora eu vou fazer a recolocação do porta-treco para a gente ver como é que ficou. Então, porta-treco recolocado. Vou tentar já aproveitar e mostrar para quem tem o Peugeot 307 como que funciona esse botão ali para liberar o auxiliar. Vou ligar o aparelho de som. Você pode notar que tá no rádio FM. E a partir do momento que eu que eu ligo o botão aqui, né, ele aterra os pinos que eu falei lá e libera o auxiliar para fazer uso do auxiliar. Se eu desligo a chave, ele volta para o rádio e para as outras funções. Se eu ligo o botão, ele aterra e libera novamente o auxiliar. Depois de ligado o aparelhinho, aí é só parear o aparelho com o Bluetooth do smartphone. Ele vai aparecer dessa forma aqui, XFWBT. Normal, não tem segredo nenhum, né? Vamos tentar colocar umas músicas aqui para a gente fazer um teste aí na qualidade do áudio, né? Vou passar aqui para o auxiliar do veículo.
Pronto, agora vamos colocar alguma música aí pra gente testar. Aumentar o volume do som do carro, né, do aparelho. É isso aí, funciona certinho. Não sei se vocês conseguem ter noção da qualidade do som aí. Qualidade muito boa. É isso aí, pessoal. O aparelho Bluetooth funciona muito bem, recomendo. E o pessoal que tem um Peugeot 307 quer saber como instalar esse botão para liberar ali o auxiliar do veículo, só deixa um comentário aí. De repente eu faço um vídeo específico para estar mostrando como funciona, beleza? Espero que o vídeo tenha ajudado alguém aí. E abraço.